Quando você está no Ministério da Justiça, é fundamental você ser alimentado por informações dos órgãos de inteligência e, como você não tem o poder de gestão da segurança pública do Distrito Federal, você fazer uma coordenação ou atuar articuladamente com as Forças Armadas, com a Secretaria de Segurança Pública, GDF, e com o GSI. Vamos olhar a realidade do governo Lula. Flávio Dino assumiu há 5, 6 dias. Está se montando ainda as suas respectivas equipes. Inclusive na área de inteligência, pode ter havido problemas, mas qualquer pessoa poderia deduzir que efetivamente haveria lá um problema de confronto. E Flávio Dino, pelo que todo mundo sabe, deduziu. E o que fez? Se reuniu. Houve uma reunião, inclusive de trabalho, em que o futuro diretor geral da Polícia Federal, doutor Andrei, participou. Foi apresentado um plano semelhante ao que disse o Flávio Dino àquele da posse. Só que subitamente mudaram o planejamento e permitiram as pessoas entrarem na esplanada. Quem permitiu isso? Por quê? E aí, Flávio Dino, que tinha lá um efetivo da Força Nacional de Segurança de 200 homens, segundo ele narra na coletiva, ele acionou. Agora, o que é que são 200 homens? Da Força Nacional de Segurança, nada. Ali a polícia do GDF deveria ter agido, primeiro não permitindo a entrada na esplanada, depois ter feito linhas de contenção muito claras, como não foi feito em 2013. Em 2013, eu quero lembrar, o Ministério da Justiça, ele foi protegido pela Força Nacional de Segurança, o Congresso Nacional foi protegido pelo GDF e o GSI tinha um aparato protegendo lá o Palácio do Planalto. Ora, esta situação efetivamente apenas teve um problema, que foi no Itamaraty, que houve uma depredação do Itamaraty, que era protegido pela Marinha. E que ali houve alguma dissintonia, e aí houve um quebra-quebra, mas não se invadiu o Congresso Nacional, não se fez absolutamente nada. Ou seja, e tinha 1 milhão de pessoas ali em 2013. Ou seja, eu acho que Flávio Dino fez mais do que pôde. Claro, porque diz ele que quando soube da mudança do plano, entrou em contato com o GDF. E aí, pura e simplesmente, ele não tinha o que fazer, não havia tempo hábil para fazer absolutamente nada. A Polícia Federal não tem um aparato para esse tipo de intervenção, né? A Polícia Judiciária. Então, o que que eu digo? Acho que Flávio Dino agiu corretamente, tem agido de forma brilhante, e eu conheço o Flávio, fui deputado com o Flávio. Ele será um excelente ministro da Justiça, eu não tenho a menor dúvida disso. Uma pessoa equilibrada, razoável, firme, com experiência administrativa. E nesse caso ele não podia fazer mais do que fez, foi até além. Mostrou um grande talento, inclusive, nessa condução. Observo apenas um problema seguinte. Então, onde foi o que deu problema? Por que que mudaram o planejamento? Aí que a situação fica um pouco esquisita. Ou seja, eu acho que é impossível tirar a responsabilidade do ex-ministro Anderson Torres. É impossível. Essa viagem dele para Orlando, no momento em que. Isso não existe. Claro, essa mudança de orientação. Então, quer dizer, eles sequer avisaram o secretário que estava mudando o planejamento? Ou o secretário falou: olha, eu não estou aqui, façam o que precisam fazer para que um golpe de Estado ocorra. Então, eu não tenho dúvida da responsabilidade jurídica, falo de jurídica do Anderson Torres, e em relação ao Ibanez, eu acho que não está ainda configurada a responsabilidade criminal dele, porque nós temos que verificar. Agora, a responsabilidade política é evidente. Ou seja, ele nomeou o Anderson Torres, ex-ministro, que já tinha sido leniente com o ministro da Justiça em relação a tudo que o bolsonarismo vinha fazendo. Garantiu, apesar das óbvias advertências que aquilo era um equívoco nomear o Anderson Torres, que ele ficasse no cargo, depois autorizou suas férias. Ou seja, a responsabilidade política do governador está clara e isso tem nome e sobrenome, chama impeachment. Ou seja, é necessário que a Câmara Distrital promova um processo de impeachment para a cassação do mandato do senhor Ibanez. Quanto à responsabilidade jurídica, tem que ser investigado. Se houve dolo, a medida da sua atuação, quais as tipificações em que ele incorreu. A sua desídia, que inclusive pode até ensejar uma responsabilização civil do governador por danos que ocorreram, pode também ser configurado. Lá. Então, em síntese, eu acho que tem que haver uma investigação séria disso tudo. Isso não foi uma explosão intuitiva de algumas pessoas descontentes. Isso houve planejamento, houve financiamento, houve método, a gente por trás articulando.
aqueles banheiros químicos, aqueles alimentos que foram pagos, quem pagou tudo isso? E essas pessoas têm que responder na forma da lei, seja quem depredou, seja quem bancou. E aí, quem são os cabeças têm que ser detectados. E eu não vou tirar ilações de quem podem ser os cabeças, mas diria o seguinte: quem tiver apresentação, exposição, configuração como cabeça disso, deve ter a sua cabeça degolada nos termos da lei, ou seja, deve responder, recebendo sanções penais duras, porque democracia que não se faz respeitar é democracia que será desrespeitada. E o Brasil não pode tolerar mais tipos dessa situação absurda que efetivamente vem ocorrendo sobre o manto de uma visão política neofascista.